A gente sabe, o processo legislativo e todo o processo político é muito criticado e é muito difícil de ser entendido pela população de forma geral. Costumo falar, para mim o que o hacker faz é abrir um sistema, entender como ele funciona e descobrir as formas que ele tem que atuar para que ele para reverter aquele sistema para aquilo que ele quer. Trouxemos aí 50, que então tem a possibilidade, nesses 3 dias e meio, aprender bastante com os parlamentares, com os servidores, como é que funciona. Existe uma força, uma energia muito forte de mudança, de inovação, na cabeça e nas mãos desses garotos aí. Isso precisa ser feito conhecendo um pouco desse processo político, conhecendo um pouco do processo legislativo, entendendo essa complexidade. Eu acho que é isso que hackers de computadores fazem, que hackers políticos fazem, que hackers cientistas sociais fazem, hackers jornalistas fazem, hackers educadores fazem. E por isso que esse evento integra tanta gente de áreas diferentes e ele não é só meramente técnico. Eu acho, inclusive, que ele é político por definição, assim. Eu gosto de café, não vou deixar que eu encher o copo. Então, tudo no nosso site vai ter o link onde vai estar o dado. Vou dar exemplo. O quanto o deputado gastou na eleição dele. Então vai ter lá o valor, vai estar o linkzinho. Quando você clicar lá naquele valor, você vai estar no site do TSE, que vai estar linkado lá onde ele gastou o dinheiro e a descrição de quanto ele gastou e como ele gastou. Hoje a gente tem um problema muito grande que é isso. Hoje a plataforma já é criada para pessoas que trabalham na área de informática, então o cidadão comum hoje não consegue acessar os dados comuns do deputado. Então a gente vai compilar tudo num lugar só, onde o cidadão vai olhar tudo numa página, cada palavra vai ter sua página, e lá ele vai acessar a área que ele quer, que é quando, digamos, as suas emendas parlamentares, se ele tem suas emendas disponíveis ou não, por que o deputado tem. E também vai ter a interface dele fazer o quê? Do deputado olhar o site dele, o mandato dele, e corrigir isso. Assim que ele corrige isso, ele manda pra gente a informação falando, oh, atualizei. Nós moderamos ela e colocamos no site, pontuando e melhorando, quer dizer, é um ranking. Então a ferramenta se propõe a isso, assim, um mecanismo de controle social para o cidadão ver onde é que o seu parlamentar pode estar gastando recurso, né? Por exemplo, aqui a gente sabe que essa deputada, né, ela está gastando 300 mil num kit de malhação. Será que custa isso mesmo? Será que a ferro, borracha e metalúrgica não custa 30 mil? Aqueles kitzinhos pequenininhos que fica na... O pessoal fazer aqueles exercícios, né? E tem muita festinha também de 400 mil, 500 mil, né? Paulo Pimenta, vamos lá. Tá aqui, vamos dar um zoom. Suas emendas, você destinou a maioria lá pro Rio Grande do Sul, né? Vamos ver se bate mesmo aqui. Aí a gente abre, ele deve... Você destinou só pro estado como um todo, né? Você não destinou para uma cidade X ou Y. O problema da emenda é que o Estado Federal, depois que ele faz a emenda, ele não consegue acompanhar a emenda. Entende? Faço uma emenda para a Prefeitura Municipal para a aquisição de uma patrulha agrícola. Sim. Certo? Sim. Cara, eu não consigo saber de quem que ele comprou, o quanto ele comprou. Se o cara fizer uma sacanagem lá na Prefeitura, eu não tenho muitas vezes como saber. Pronto. Então é isso que entendeu? A gente precisa trabalhar. Um de 250 mil para pavimentação de uma rua. Sim. Eu não sei qual é a empresa que a prefeitura vai contratar. Eu não sei se ele, na caixa, se ele vai apresentar um projeto para ser asfalto ou pedra irregular. Sim, sim. Eu não sei se o projeto tem esgoto, não tem. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu digo mais. Fiz uma emenda, digamos, 2012. Certo? Aí teve eleição. E assumiu lá um prefeito, que não é o prefeito com o qual eu tratei a emenda. Sim. Esse cara não vai nem me convidar. Não, o recurso chegou lá, ele vai usar do jeito que quiser. Entendi. Eu não vou nem ser convidado para um processo. Então, na LDO é que tem que botar isso aí. Pronto. Então, qual a ideia?
descobrir onde é que está o gargalo para fazer o rastro, o DNA, da emenda até o orçamento. Ela teria que ter mais, digamos, 4 dígitos, digamos, 3 dígitos, 2 dígitos, que fosse uma espécie de uma marca. Uma marca, um DNA da... DNA vai acompanhar sempre. Isso. Tu vai acompanhar ela pela execução. Pronto. É isso que a gente precisa trabalhar. Por aí. Por aí. Na LDO. Na LDO. Prêmio do primeiro lugar é o quê? 5 mil? Paga pelo menos o cafezinho do cara que trabalha no gabinete aí, cara. É esse tipo de valorização que o Congresso dá. Mas, por outro lado, pelo menos a gente tem isso, né? Antes a gente nem isso tinha. A gente tem que comemorar isso. Porque nem Acho que esse é o primeiro hackathon, assim, vai ser lembrado. Daqui 10 anos eu quero olhar pra trás e falar, caralho, eu participei do primeiro hackathon, entendeu? Que bom. A ideia, por exemplo, é conseguir fazer um perfil de deputado, falar com quem ele é parecido, em que áreas ele atua, também dependendo da situação, falar sobre a votação, onde ele recebeu mais votação, os deputados parecidos com ele também que tiveram votação parecidos com ele. Colocar todas as informações em um perfil do deputado. Então, a pessoa quer saber sobre o deputado, por exemplo, na hora da eleição, ela quer, eu vou reeleger esse cara, ela vai lá, entra e vê, esse cara tá falando muito sobre isso, beleza, eu concordo, ele é parecido com tal outro cara, que aí a gente pretende fazer esse tipo de agrupamento, ele tem votado parecido com esse tal outro cara, né? Entregar as informações para que uma pessoa com uma quantidade moderada de informação de jornal, coisa assim, consiga fazer um processamento por ela. Aqui mesmo no evento foi comentado que a mídia tende muito a polarizar para algumas métricas muito simples, por exemplo, faltas em sessão, ou número de projetos que o deputado fez, e considerar como isso como um índice de qualidade da atuação parlamentar. Só que se a gente utilizar um dado melhor, A gente consegue com essas análises ou fugir do senso comum ou até comprovar o senso comum, né? Sim. Então... E no final das contas isso acaba sendo muito importante, porque às vezes a gente vai querer que os nossos deputados façam mais leis, façam mais leis, façam mais leis, e a gente acaba com um monte de lei que é só para induzir. A gente entende que o cidadão precisa perceber o papel dele na sociedade, que não basta só votar de 4 em 4 anos nas urnas e deixar de lado esse assunto. Então, a gente quis trazer o cidadão mais perto da política e a forma que a gente encontrou foi fazer um site que chama Vote na Web, que pega os projetos de leis da Câmara e do Senado, a gente resume os projetos, coloca numa linguagem mais simples, tirando aqueles termos técnicos, jurídicos, para todo cidadão entender do que se trata aquela proposta. E aí as pessoas podem votar a favor ou contra, podem fazer os comentários, podem classificar as propostas, né, como urgente, irrelevante, sem noção, né, tem algumas propostas que são sem noção. E aí quando um projeto é votado aqui na Câmara e no Senado, a gente mostra esses votos, né, e as pessoas podem fazer um comparativo entre o voto do cidadão com o voto do político. O projeto do Vote na Web para Hackathon que a gente desenvolveu é um projeto mobile, a gente vai pegar a versão do site e transpor para o celular, mas com alguns diferenciais, né, que são comuns do usuário de app. Uma das coisas que a gente quer trazer de novo para o aplicativo mobile é um sisteminha de geolocalização. A gente vai conseguir mapear mensagens enviadas por pessoas de diferentes estados brasileiros para os parlamentares e o sisteminha vai identificar quais são os temas mais solicitados, mais enviados pelos cidadãos de estados diferentes. Então a gente vai conseguir, por exemplo, identificar que pessoas do estado de Minas Gerais estão enviando muitas mensagens para um deputado específico sobre um tema específico. E isso vai conseguir, com isso a gente pretende conseguir identificar quais são os anseios, os desejos da população em relação aos parlamentares, de forma localizada por estado, para ter uma informação um pouco mais relevante. A proposta do evento, né, que você desenvolva por completo o sistema aqui, porque em 3 dias é muito difícil.
A ideia é que você venha, converse, troque uma ideia, veja o que as pessoas estão fazendo. Converse com o pessoal da área de tecnologia aqui, que também tem muito conhecimento para passar, e comece o sistema aqui. Você começa a desenvolver aqui, mas não precisa concluir o projeto todo nos 3 dias. O hacker, ele essencialmente é um programador. O que tem a diferença é o hacker e o cracker. O cracker é aquele cara que entra na internet para derrubar um site de forma negativa, para pegar os seus dados e roubar seu dinheiro no cartão de crédito. Esse é o cracker. O hacker, não. O hacker é um programador que tem muito conhecimento de tecnologia e tem sede de desenvolver as coisas, de fazer coisas criativas, de usar tudo que ele sabe num sistema. E aqui a gente tem hoje cabeças incríveis aqui do Brasil todo para trabalhar com dados da Câmara para a sociedade. Então, isso é uma coisa inédita. É muito bom saber que isso está acontecendo aqui no Brasil. Nosso projeto aqui é o Futecâmara. O Futecâmara, ele é um fantasy game do futebol, no qual os jogadores vão criar um time escolhendo os deputados para participarem do time deles. E o desempenho do time vai ser avaliado de acordo com o desempenho dos parlamentares que ele escolheu. Então, para que o time seja um time bom e vitorioso, a escolha das pessoas vai ter que ser fundamentada nas ações dos parlamentares. E a ideia é com isso, trazendo um tema que o povo gosta, que é futebol, e trazendo essa ideia da competição, porque ele é multijogador, então um jogador contra o outro, que a gente desperte essa questão da política e da cidadania no cidadão comum. Né? A parte mais divertida de você desenvolver um aplicativo é quando você vê que ele está funcionando, assim, é uma coisa mágica. Não sei, acho que eu nunca tive um filho, mas acho que é quase como você ver o nascimento de um filho ali, sabe, que você pegou. É uma parte tua que tá naquele código ali. Então, você saber que todas as noites que você teve que virar, toda vez que você teve um problema ou uma falha no código e suou para ir lá resolver, quando aquilo tudo funciona, é mágico, é a melhor parte que tem. O jogo... Bom, o jogo é um pouco da realidade da Câmara dos Deputados. A gente tem aqui a pauta da semana, né? O jogo é gerado a partir da API de dados abertos da Câmara. E aí ele traz para os jogadores o que vai ser debatido dentro da Câmara nessa semana. Então ele traz as pautas, as PLs, as PECs, e traz também os deputados que fazem parte das comissões dessa pauta. Então aqui tem pauta da CCJ, da Comissão da Educação, da Comissão de Direitos Humanos e Minorias, enfim. Ele traz a realidade da semana para ser vivenciado entre crianças a partir de 12 anos, né? Que a gente está pensando aqui... Para adultos a partir de 12 anos. É, para adultos a partir de 12 anos. Para vivenciar um pouco mesmo desse processo de deliberação. O processo legislativo não depende só do processo interno da Câmara, que ele também é afetado pela sociedade. Então, quando a gente tem uma mídia falando bem ou mal de algum projeto de lei, de algum debate na Câmara, isso afeta a decisão dos deputados também. Então, essas cartas representam isso, mostra para o jogador o quanto também a gente pode participar ativamente no processo de decisão política no Brasil. E a parte hacker desse jogo, dessa coisa aqui, é que ela é gerada a partir da pauta da semana, assim como a gente também pode gerar a partir de um território, tipo do estado da Bahia, cujo é meu estado, de um partido, cujo vai envolver pautas ligadas a um determinado estado, os representantes, os deputados daquele estado, enfim. O regulamento do Hackathon definiu, então, 2 critérios básicos para a seleção dessas propostas, que a seleção foi feita por essa comissão organizadora. Basicamente, inovação, quer dizer, o quanto é criativo, o quanto é inovadora aquela ideia. Segundo, relevância pública, né? Relevância em termos de interesse público. Em que medida aquilo tem interesse público? Claro, principalmente para o parlamento, para as coisas relacionadas ao parlamento e também interesse público de forma geral. Só se a gente não perde o ônibus, é. Eu me sinto bem. Você acha que você se sente bem? É bom? É. Foi lá, cara. Primeiros Alans.
É igual o curta também. Viu, Zé? Você ronca pra caralho, hein? Aí, hackeou. Viu, mas peraí, não. Aí, agora sim. Olá, cativismo. Agora que a gente tá compilando os dados, pega um dado da câmera, o Toninho chegou, que é quem vai fazer toda a parte de design do site e toda a parte de programação é feita por ele. Então a gente vai pegar todos os dados que a gente pegou da câmera agora, a gente tá compilando, vai formatar eles em um formato aberto, né? Que vai ser o que vai estar disponível dentro do site. A gente vai inserir agora foto dele, partido político, imagem. E aí as informações referentes à transparência, se está sendo transparente ou não o mandato dele. E aí a ideia desse tema consiste nisso, de cada parlamentar ter o seu usuário e sua senha. Ele mesmo entra no sistema e ele mesmo alimenta o sistema com esses dados que nós damos para ele. Olha, você tem todos os 37 itens ao qual você vai alimentar. Cada coisa que você alimentar, você vai subir no ranking. Se você retirar, você diminui no ranking. E aí o sistema ele consiste nisso, daí a gente ranqueia do melhor para o pior, ou seja, do mais transparente para o menos transparente. E esse é o objetivo do sistema, saber quanto que um parlamentar é mais transparente, né? Cara, vamos levar o site daqui para a Câmara Legislativa, mostrar para eles. E vamos pegar o da Câmara Legislativa, o site dos deputados de lá e mostrar para eles aqui. Para ver. Os dois, cada um tem um melhor de cada item. Se juntar, não vai ter site melhor, mais transparente. O deputado praticamente vai precisar nem de site para divulgar. Porque de lá já dá o exemplo em transparência. Mas peca nas proposições parlamentares. Aqui não, aqui já tem como excelência a proposição dos parlamentares, mas peca na transparência financeira. Nós viemos com um projeto de mineração de dados nos dados da Câmara dos Deputados para o hackathon aqui da Câmara. Mineração de dados é uma tentativa de gerar algoritmos e procedimentos de computador para tirar padrões, descobrir padrões dentro dos dados que, se você só olhar como um ser humano, não vai ser possível de detectar. O Google utiliza muitas dessas técnicas, Facebook, Twitter, todas as grandes empresas que a gente escuta aí, que hoje são populares na internet. Assim. Tem alguns dados que estão bem difíceis, então, por exemplo, do Conselho Nacional de Justiça, que a gente já fez o programa para baixar esses dados, mas ainda não usou o programa, né? A gente teve que fazer um esqueminha que digita, sabe aquelas letras que perguntam quando você vai fazer um cadastro, alguma coisa do tipo? Cada vez que você faz uma consulta no site do Conselho Nacional de Justiça, ele pede para você digitar aquelas letras. É o famoso CAPTCHA, né? É, o chamado CAPTCHA. Caso você é um ser humano. Aí a gente teve que fazer um mecanismo para identificar as letrinhas que estão lá, digitar no computador para conseguir acessar os dados do CNJ. Então, por mais que esteja disponível online, ainda assim não é suficientemente aberto para os dados do CNJ para a gente conseguir trabalhar aqui de uma forma fácil. Não está disponível num formato... Amigável para esse tipo de análise. Os próprios da Câmara também, que tem muito documento em PDF, que não é um formato que a gente consegue trabalhar bem. Né? A gente precisa fazer um reconhecimento de caractere, coisa mal complicada, e ainda por cima retorna com um monte de erro, porque ele não reconhece perfeitamente. Os problemas foram diversos, né? Para integrar todas essas bases, apesar de a gente falar, não, todas vêm do governo, mas cada uma vem de um determinado setor do governo. Então, não casou bem. Esse foi um dos tópicos abordados, inclusive, para, por favor, não forneçam em formato PDF. Né? Para que os dados sejam oferecidos em formatos mais genéricos, como XML, por exemplo,
ou outros formatos, aí depende muito do dado específico. Né? Não é algo proposital, na minha visão. Eles não fazem algo como, ah, eu vou colocar os dados, mas vou colocar de uma forma que as pessoas não possam baixar. Eu acho que é porque, muitas vezes, o Estado não sabe como fornecer esses dados. Então, acredito que nesse caso específico, eles pensaram, ah, quem for acessar, vai acessar individualmente os dados. E não se preocuparam em, acho que de fato, falar com quem ia consumir os dados para ver o melhor formato possível para pegar e fornecer os dados. Tem alguns dados que falaram para a gente assim, olha, você precisa pedir para o Dr. Mozart, porque é ele que pode autorizar. São dados que estão disponíveis no portal, então eles estão, eu entro lá, consigo acessar e ler com os meus olhos. Mas o meu computador não consegue ler. Sim. Então, na verdade, eu queria, na verdade, um encaminhamento muito prático, que era falar, para você poder autorizar para a gente. Os dados que vocês pediram aqui, tem tudo a ver com informações. Quer dizer para você que todos os dados que vocês precisaram, essa aqui é aberta. Aqui minha sala é aberta para todo mundo quiser entrar e sair. Tá? Estamos abrindo um novo projeto Dados Abertos, que é o Dados Abertos número 2. Que nós iremos, então, contemplar essas reclamações, melhorar a qualidade dos dados que nós já temos e colocar ainda outros dados disponíveis em formato aberto. Com isso, a gente tem certeza que vai melhorar muito ainda a utilização dessas informações sobre a atuação parlamentar e o processo legislativo para fins de transparência e cidadania. A partir do trabalho encerrado aqui, vamos ter um movimento permanente do hack dessa casa. Você encontrar uma sala, uma estrutura de apoio para que esse trabalho não seja um regime de exceção. Vamos cuidar de dar a vocês uma estrutura para que essa parceria seja permanente. Parabéns mesmo pela sua iniciativa e pelas suas perguntas. Dá para pegar com o server.mapf lá? Pode fazer um lambda A, ou você pode usar deputado.get.tr_. Lambda A! Cara, muito doido, velho. É muito maluco, hein? É muito louco no lugar só, velho. E participei de outros hackathons, e a gente começa a fazer esse trabalho, e a gente mergulha num trabalho, e acaba formando várias ilhas de trabalho e não se apercebe muito o que está acontecendo nas outras ilhas. E às vezes a gente começa a produzir trabalho parecido, muito parecido com o outro, né? Quando a gente interage com as outras equipes, vê o que é que eles estão precisando e ajuda, e também pede ajuda, né? A gente acaba que faz as coisas fluírem mais, né? Tá sendo muito bom participar da Hackathon aqui essa semana, estar aqui com essas pessoas, ouvir as histórias delas, saber que cada um tem uma ideia para o projeto. Mas, no meu caso, tá fazendo muita falta o programador, que era um membro da minha equipe. Ele tava doido para vir aqui, para participar dessa maratona. Mas aí ele sofreu um acidente, estava lutando no Muay Thai, deslocou o ombro e não pôde vir. Então, ele está super triste e isso está prejudicando a equipe aqui, porque eu estou aqui, estou buscando as informações, estou coletando os dados que a gente vai precisar, estou conversando com o pessoal da TI da Câmara, mas eu não vou conseguir executar o projeto. Acho que o brasileiro está ganhando um presente com o Hackathon, acho que tem que ser feito mais vezes e mais vezes. E assim, a ideia mesmo agora é ganhar, né? Vontade de ganhar, assim, sabe aquele gostinho de, pô, o trabalho foi reconhecido. Agora estou rápido. Faço isso de inveja. Vamos passar pelo terceiro. Projeto deliberatório, Valécio Soares de Brito. Você? Agachando o Natal um bom jogo. A gente arriscou mesmo todas as cartas em fazer um jogo de cartas com os dados abertos da Câmara, né? Trazer a dinâmica da casa
para um estado físico e não só ficar ali no computador. Então, foi uma surpresa, assim, um bom reconhecimento por parte dos avaliadores, entender a proposta e a gente está aqui hoje recebendo esse prêmio. Segundo colocado, Geraldo Augusto de Moraes Figueiredo, Projeto Mentora Brasil. Bom, o aplicativo ele é voltado somente para celulares, para iPhone e Android, então a pessoa pode visualizar todas as informações da Câmara do Deputado pelo celular, que é uma forma mais simples, né? E ele pode ver os projetos de lei, pode visualizar as cotas parlamentares e as fichas dos deputados. Então, assim, e tem uma interação muito boa com as redes sociais, então o cidadão pode compartilhar essas informações em suas redes. E agora, o Kérito dos Santos, meu Congresso Nacional. Parabéns até pelo título, né? Parabéns. O aplicativo ele visa aumentar a aproximação da população com os parlamentares, né, dentro de três abordagens principais. A divulgação das comissões que os parlamentares participam, a divulgação dos projetos de lei e projetos de emenda à Constituição que os parlamentares já apresentaram durante o mandato e também o acompanhamento dos gastos com as cotas parlamentares. Então, como o nosso dinheiro público, né, é gasto, né, pelos parlamentares no exercício da sua profissão. Vai parecer que é porque eu tô falando pra televisão, mas eu acho que esse foi o melhor hackathon que a gente fez. Sem dúvida nenhuma. Acho que a qualidade dos projetos, a criatividade das pessoas, o nível de engajamento, mas especialmente a possibilidade que a gente teve de ver um choque de culturas, não um choque muito belicoso, mas uma coisa provocadora, interessante de mistura de jeitos de fazer as coisas numa câmara e entre uma comunidade hacker.